pessoal! Estou aqui mais uma vez, né? E com ele, né, meu amor? Ricardo! Espera aí que eu vou chamar ele, tá bom? Agora não, Ricardo, espera aí! Olha só, pra quem não me conhece, meu nome é Célia Quirino, tá bom? E seja bem-vindo a esse canal. Esse canal a gente debate religião, né? Porque religião... Assim, gente, religião não faz sentido pra mim. Mas as pessoas... Eu tenho amigos evangélicos, católicos, espíritas, umbandista, de todo jeito, tá bom? Eu não sou melhor do que ninguém e nem é minha pretensão, nunca foi, tá bom? Que fique bem claro isso. Agora, vamos falar de religião. Por quê? Porque eu já passei por várias e nenhuma fez sentido pra mim, entendeu? Não é aquilo... Eu ainda não sou uma ateia, tá? Porque eu acredito numa força maior. Pode se chamar de Deus, tá bom? Agora, esse Deus que as religiões falam, eu não acredito, tá bom? Então, vamos começar, né? Eu quero dizer a ele, né, que não vai doer. Não vai doer, né? Vou fazer com carinho. Né, Ricardo? Isso mesmo. Vou fazer com carinho as perguntas. Tá bom? Chega pra cá, papai. Olá, boa noite, pessoal. Esse Ricardo é muito sem vergonha, viu? Olha mesmo. Boa noite. A palhaçada que ele trouxe pra mim, olha. Boa noite, bom dia, boa tarde, né? Que eu não sei qual hora que vocês vão estar vendo esse vídeo. Já pensasse um negócio desse? Com medo do coronavírus. Fim dos tempos. Fim dos tempos, ele tá dizendo. Tem esse negócio aí? Passada. Então, eu conheço o Ricardo desde criança, né? Ricardo vem aqui na minha casa já faz há muito tempo que ele vem, né? Desde criança, né, Ricardo? Isso. Ricardo, eu quero perguntar a você. Você é de maior? Sim, tenho 25 anos. 25 anos? Embora não pareça, né? Mentira. Eu não te obriguei a vir aqui, eu obriguei? Não. Você veio por livre e espontânea vontade? Isso. Então vamos começar? Livre, espontânea pressão. Brincadeira. Tá vendo? Tá vendo? Brincadeira. Essas marmotas. Então quer dizer, como é, Ricardo, ele passou por várias, né, Ricardo? Religiões. Várias religiões, gente. E ele tá aqui pra dizer o que ele passou. Nada mais que isso, tá? Como eu... Pega aí, Ricardo. Como eu já passei e falo e não... Pra mim não acrescentou em nada na minha vida. Acrescentou na sua, Ricardo? Não. Pelo contrário. Piorou. Aí onde tá, né, gente? Porque assim, eu passei, piorou. Ele passou, piorou. Passou pela vida da minha mãe, piorou. Então, as pessoas que eu conheço, nenhuma tem o que falar de bom, de religião, tá bom? Eu acho que eles ficam lá por pressão, assim, com medo do inferno, não é, Ricardo? Isso. Era o que eu sentia, né, naquele tempo que eu fui entrando em religião, depois mudando, não sei o quê. Porque sempre vem um com uma história diferente, né, já, tipo, vem fazendo uma lavagem cerebral na pessoa e você vai e... Exatamente isso que ele tá falando. É uma lavagem cerebral que dá na sua mente e você fica ali, tipo, enfeitiçado com aquele negócio, numa ilusão que vai te levar pro paraíso, não é, Ricardo? Isso mesmo. É mais ou menos assim, né, gente? E a gente sabe que não tem nada disso, tá vendo? Não tem nada disso. A gente vê muito o quê, Ricardo, em religião? Quando a gente tá lá dentro, a gente vê o quê, Ricardo? A gente vê amor, Ricardo? Não, vê muita safadeza. Gente falando de você, um desfile de moda. Gente falando da sua vida. E como todo mundo sabe, né, todos nós não somos perfeitos. E lá eles principalmente olham para os seus defeitos, né? Tipo, bicho, aquela pessoa ali errou, não sei o que, fez não sei o que. Pá. E. Assim, né? Eu sei que isso daí tem em todos os lugares, mas lá não é um lugar de. Como é que eu vou dizer? Não é que seja de santidade, né? Mas, tipo, você tá lá pra você tentar
melhorar, né, como pessoa, como espiritualmente, né, falando. E lá, em todas as igrejas que eu fui, eu nunca encontrei isso. O amor. Isso. A compaixão. O verdadeiro amor, gato. Que... O verdadeiro amor. Que Deus tem por todos nós, né? O amor verdadeiro. E você acredita em Deus, Ricardo? Sim, com certeza. Mas é o Deus da religião? Não. Porque nós passamos por várias... E várias não encontramos isso, né, Ricardo? Isso. Porque quando a gente sai daquela empresa, né? Porque a religião é uma empresa, né? Ela te vê como um objeto, ela te vê como uma fonte de renda, né? Então, quando você não quer mais fazer parte daquilo, você é demônio, você está sendo endemoniado, você está sendo rebelde, você vai para o inferno, você não sei o quê. Mas ninguém chega para você com amor, né, Ricardo? Isso. Não chega para você com amor e diz, ó, meu irmão, meu querido, eu entendo a sua paibolas e tal, o seu desespero, porque você não tá vendo resultado, mas eu te amo. Eu te amo, Ricardo. Eu te amo, Célia. Eu te amo. Não importa o que você decida, eu te amo. Eu não encontrei isso. Encontrasse? Não. Eu já passei em diversas religiões. Não sei se pode citar. Pode citar? Pode citar. Já passei pela Igreja Universal. Fala mais alto, Ricardo. Pra Igreja Universal, pra... Como é que é o nome dela? A do sétimo dia. Mormon. Já passei por diversas e daí vai. E eu nunca encontrei uma igreja que transmitisse o verdadeiro amor de Deus que tem por todos nós, né? Muito difícil. Você tem momentos tristes na sua vida, né? Que às vezes você chega até a ir pra igreja triste, pá. E ninguém nunca chegou pra ele falar, você tá bem, não sei o quê. Como é que você tá? Tá com emprego, tá com não sei o quê. Ninguém nunca chegou pra falar isso. Nunca. Tá precisando de alguma coisa, meu irmão? Isso nunca chegou pra falar. Você isso tá com alguma energia atrasada, um gás, um negócio? Você quer minha ajuda? Nem não, perguntar, não, né, Ricardo? Chegar assim e ajudar mesmo, isso. Com amor, né, gente? Não com interesse. Com interesse não, mas porque o interesse, né? Pra falar de você e apontar os seus erros, é a igreja completa. A maioria das pessoas, assim, né? Que todo mundo sabe, né? Todo mundo me conhece aqui no meu bairro, sabe como é que eu sou. Sou uma boa pessoa, né? E, tipo, lá nessas igrejas que eu fui, eu nunca vi essa parte de amor do povo, né? Que o povo tanto fala, né? Que Deus é amor. E nunca me passaram isso, eu nunca vi em igreja nenhuma. Até hoje. Já tenho 25 anos de idade. Ainda vou completar, né? Se Deus quiser. E passei muito tempo nessas igrejas tentando procurar o verdadeiro amor de Deus, né? E eu nunca encontrei, porque Deus não é aquilo. Deus não tá em igreja, na verdade. Deus, ele tá dentro de nós, de todos nós, né? É. Verdade. Nada mais é que uma força, né, gente? Porque a gente encontra forças. Eu já tive várias experiências sobrenaturais, vamos dizer assim, que se pode se chamar de Deus. Sim. Sim, eu já tive. Ricardo já teve? Sim. Agora sim, a gente, assim, eu não posso acreditar que a gente veio do nada e estamos para nada, né, Ricardo? Isso. Porque temos uma consciência. Não é que morreu, acabou. Não, não é isso. Eu, até me provar o contrário, eu ainda acredito que nós temos um propósito aqui nessa terra. Não é, Ricardo? Sim. Que eu acho que é o amor, entendeu? Eu amar o próximo. Eu amar Ricardo. Porque Ricardo não pensa igual a mim, aí eu vou odiar ele. Eu vou dizer que ele vai pro inferno. Eu vou de... Tu tá entendendo? Então é isso que as religião faz com as pessoas. Se você não fizer parte daquilo, pronto, você não é mais nada. Você reduz a nada. Tu tá entendendo? E também eles falam muito no livre-arbítrio, né? Que, tipo assim, você vai ter que fazer isso pra você não ir pra lá, pro inferno, né? Como
dizem. E vai colocando medo nas pessoas, para as pessoas fazerem tudo certinho, né? Entre aspas, isso, entre aspas. Tudo que o pastor, o padre, o bispo diz. E assim as pessoas vão seguindo, né? Não pode, tipo, fazer algo de errado, como, tipo, tomar uma cerveja, extravasar, assim, um final de semana, né? Beber um pouco. Não pode, né? E isso daí eu acho uma besteira. Pode falar, Ricardo. Aqui é aberto, né? Quer dizer, eles não fazem assim, né? Não fazem pra ninguém ver. Mas por trás eles fazem, sim. Isso. Ricardo. Igual eu já vi em redes sociais, eu já vi, já presenciei também, muitas pessoas da igreja, não é apontando erro de ninguém, né? Mas eu tô apenas comentando aqui. Já vi muitas pessoas que apontaram o erro de outros e estavam fazendo pior. Já vi caras de não sei quantos anos que estavam na igreja e bateu na mulher, não sei o quê. Já vi pastor com travesti, traiu a mulher com travesti. Eu não acho errado, né? Mas, pra eles, né? Porque, né, Ricardo? Assim. Porque não é o que nós acreditamos, né? Vamos dizer que meu Deus seja o Deus de Spinoza. Tá bom? Vamos dizer. Porque, gente, eu não acredito que Deus fez a gente pra jogar a gente no inferno. Porque, assim, se eles falam que Deus criou o ser humano como a imagem e semelhança dele, então quer dizer que ele é falho. Isso. Concorda comigo? Sim. Você raciocinando, você vai pensar o quê? Não, se Deus fez a imagem e semelhança dele, então o ser humano é falho. Não é, Ricardo? Isso. O ser humano é falho. O ser humano sempre vai errar. Estamos aqui para aprender, né, Ricardo? Isso. Pronto. E Deus não vai me jogar, não vai jogar Ricardo no inferno eternamente, né? Então, o que religião faz é isso. Porque, assim, né, nas igrejas eles pregam muito, voltando um pouquinho a conversa, falando na Pode parte do amor de Deus, né, que o povo sempre fala, Deus tem um amor infinito por cada um de nós, e por que ele iria criar eu, Célia, você que está aí nos assistindo, e sabendo que você iria fazer isso e isso e isso, e depois te jogar no inferno quando você morrer, né? Quando você falecer. Isso seria justo? Não. Cadê o amor? Se o amor de Deus ele é milhões de vezes maior do que uma mãe sente pelo filho, uma mãe iria saber, né? Que o seu filho está no inferno sofrendo eternamente. Imagine Deus. Gente, então pare e pense sobre isso, né? É verdade. E religião? Aí, Ricardo, eu falo que religião é uma piada. É uma piada para os bestas rir. Não, para os bestas não, né? É uma piada para os sabidos ficar rindo. Né? Porque isso não existe. Aí quer dizer, Ricardo foi da seita Mormon. Diga aí, Ricardo, foi que você passou lá? Rapaz, no começo, eu não vou mentir, era bom, por causa que eu ia mais pelos meus amigos. Mas assim, né, eu sempre ia buscando, tentando achar Deus e o amor dele para comigo, com Célia, com todas as pessoas. E lá eu só encontrei coisas horríveis que... Só Deus sabe, né? As coisas que eu passei lá, que era muita gente olhando pra você, que coisa estranha. Discriminando. Isso. Muita discriminação, muita coisa, gente. Só você passando pra você saber, né? Olhando a roupa que você ia, como você se comportava e... Na verdade, né? Quando você chega de carro, Ricardo, quando você chega de carro, todo mundo olha pra você diferente. É mentira minha? Não. Quando você chega a pé, o olhar já é diferente. É mentira minha? Não. Tu tá entendendo? Então cadê o amor? O amor
de Cristo, o amor de Deus, o amor de... Ninguém o vê. Ninguém o vê, Ricardo. Isso é verdade. E eu passei muito tempo e também não encontrei. Porque a coisa que encontrei lá foi o ser humano que é podre, né? Que... Sim, né? Erra, como todos nós erramos, né? Mas, tipo, apontar o erro da outra pessoa, falar dela e até mesmo excluir, né? Eu acho que isso daí é uma coisa horrível e não recomendo que saia da religião. Com certeza. Hoje somos muito mais felizes, sim ou não? Sim, com certeza. Sim ou não? Sim, com certeza. Eu? Não, eu. Agora sim. Se, olha, Ricardo, se você pegar uma doença, foi porque você saiu da igreja. Foi porque você deixou Deus. Quem disse a você que a gente não tem? Sim, com certeza. A gente não frequenta a religião porque a gente acha errado, a gente não encontra Deus lá, tá vendo? Como na própria Bíblia tem dizendo, né, Ricardo? Que Deus não habita nesses cantos, nesses templos, tá bom? Isso. E eu vou citar aqui um versículo aqui que o próprio... Olha, Ricardo... Se existiu uma pessoa que odiava a religião, quem? Jesus. Jesus. Ele odiava os religiosos. E eu vou mostrar aqui pra você, tá vendo? Então, Ricardo, mexeram na Bíblia toda. Isso. Mexeram nela. Eu também não. Por quê? Porque foi homens que escreveram. Foi homens que escreveram. Agora, assim, tem... Tem telespectador aí que não acredita, Ricardo, tá bom? Que não acredita que Deus existe, que não acredita em nada, morreu, acabou-se, não é isso? É, tem muita gente que... Tem até alguns amigos também que são... Exatamente. Ateus, agnósticos. É. Assim, né, respeito. Respeito também. Eu também quero que respeite a minha, né, força de expressão. Isso. Mas cada um acredita num... Isso. Não é porque uma pessoa, vamos dizer, não é porque uma pessoa não acredita em Deus que eu vou odiar ela. Não, que é isso? Não. Não. Estamos aqui para amar, né, Ricardo? Isso mesmo. Ai, pai, para. Não é? Estamos aqui para amar, só isso, pronto, morreu. Morreu o boi. Morreu o boi, exatamente. Não é porque Ricardo não acredita, aí que eu vou ter ódio de Ricardo, porque Ricardo vai pro inferno. Não é assim, Ricardo? Já olha diferente, já olha diferente, querendo logo exterminar, né, Ricardo? Certeza. É. Que é o que eu, assim, mais vejo aqui no meu bairro, né, em João Pessoa, que é na Paraíba, né? É o mais que você vê. Eles passam, ah, paz do Senhor, não sei o quê. Aí, a paz do Senhor. Aí, atrás do Senhor, né? É, atrás do Senhor. Aí eles veem eu ou Célia, que não tem religião, né? Então... Troço logo a cara. É. Pega o bico. Deus me livre. Tu já pensou? É horrível, né? É triste. É triste, gente. É triste. Eu não recomendo pra ninguém. Agora, se você vai e se sente bem, demorou. Graças a Deus. Vá lá. Vá lá. Meta bronca. Mas eu não gosto. E o Ricardo também não gosta. E pronto, acabou. Não é porque o Ricardo não acredita no que eu acredito que eu vou odiar ele. Que eu vou dizer que ele vai pro inferno. Que ser humano barata, ser humano nojento eu sou. Hein, Ricardo? Porque é isso que as religiões fazem, Ricardo. Isso. Te exclui, te humilha. Diz que você vai pro inferno que eles criaram, né? Porque eu não acredito nisso. Que Deus fez um inferno pra jogar que ele... Não, isso não faz sentido pra mim. Agora, quem acredita... Parabéns. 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 Parabéns, né, Ricardo? Aí, o que foi que tu viste lá em Mormon? Que eu já fui várias vezes pro Mormon. E aí, pra mim? Sim. Rapaz, como eu tinha falado, né? Eu não vi nada disso de amor de Deus, que eles sempre falam. Eles falam muito pelo contrário, né, Ricardo? Eles falam que Deus tem várias mulheres. Bigamia. Tá, meu amor! Hein? Deus, ó, tchan! Tá podendo, hein? Deus fazendo as unhas.
graças a Deus, Deus. Aí veio os seres humanos e pai bolas. Ricardo. Tu já pensaste, meu Deus? Imagine isso, aí. Filho. Deus tem mesmo de mulher. Pia mesmo os habitantes. Ai. É, por isso que ele tem o sexo. Por isso que ele tem o sexo, menino. Foi eu, Ricardo. Porque ele viu que era muito bom. Ele viu que era muito bom, muito bom. Aí pronto, aí... É mesmo de mulheres. Eles acreditam, é, Ricardo. É, vis. E tem... Olha. Aí, partindo, né? Eles queriam me batizar. Aí não conseguiram, não, vis. Conseguiram, não. Aí, pronto. Aí eu peguei e disse, não, eu quero pensar. Porque eles vinham, né? Titi. Eu quero pensar um caçamba. Eu fui pesquisar, hein? Como é que surgiu essa religião aqui, pai e bola, aí tem meio mundo de depoimentos, né? Aí diz que eles acreditam que Deus tem várias mulheres e que pá, fazendo as unhas, fez não sei quem, e assim formou, e blá, né? E que pode batizar quem já morreu. E pode batizar quem já morreu. E pode não sei o que. Homem é uma doidice da bigia, viu? É pra deixar a gente bitolado, viu? Bitolado mesmo. É doidice mesmo. É, não? É muita coisa, gente. É muita coisa. Só... Rica fica rindo, né? Epa. Então vamos lá pra parte na Bíblia. É muita coisa. Olha só. Eu até marquei aqui. Eita. Aí, eu não gostei de religião. Aí, toda vez que eu tava na igreja, e não via nada, vendo? Eu vi um povo sapateando lá, que é pior do que o candomblé. Tá bom? Não é verdade. E era uma gritaiagem da mula. Me sapateava e rodava feito um peão. Eu disse, oxente, não, eu não sentia nada, nem arrepio. É. Eu não sentia nem arrepio, gente. E o povo dançando lá. E é rodando, meu amigo, assim, ó. Eita. Eu digo, oxente, peraí, meu, não gosto não disso, não. E o povo dizendo que é Espírito Santo, né? Que é o Espírito Santo. Foi em que igreja? Labachuras de Cantaramalais. Olha! Labachúria Cantaramalais. É, muita coisa. Que religião foi, Célia, que tu viu isso? Pentecostal? Batista. Pentecostal também tem muito disso, tem. Né? Do reteté que eles dizem, né? É reteté, olha mesmo. Misericórdia. Aí eu sempre falava, né, como eu já disse em algum vídeo meu aí, eu falava que eu ficava dizendo, eu pensava assim, sabe, Ricardo? Eu digo, ó Deus, me mostra, Deus, se, eu não vejo nada aqui, que eu disse que é nada disso, repara. E eu não vejo nada, e eu não sinto nada, e eu estou buscando tudo, Deus, me mostre. Aí uma vez eu disse, não, eu vou ver aqui a Pai Bolas, a Bíblia. Aí vi essa passagem aqui, até marquei, ó. Faz muito tempo, eu marquei, tá bem clarinho. Eu marquei essa passagem aqui, certo? Tu, porém, quando... Porque um apóstolo perguntou a Jesus, como é que a gente fala com Deus? Aí Jesus disse assim, olha. Porém, tu quando orares, entra no teu quarto, fecha a tua porta, orarás ao teu pai que está no céu, em secreto. E teu pai que vê em secreto, te recompensará. Aí eu pensei, eu digo, Chico, e o que eu tô fazendo dentro da igreja? Se o próprio Jesus falou isso aqui, entendeu? Aí, Ricardo, eles pegam a Bíblia e é pra seduzir, né? É pra seduzir a pessoa. Na verdade é isso, certo? Só que você tá lá, você quer ver resultado, você quer ver amor, você quer ver, né? Você quer, na verdade, você quer ver resultados, né? E sua vida não melhora. Aí o que, que eles fazem? Não, mas quando você morrer, você vai pro céu. Não, da meu querido. Da boca da onça. Da boca da onça, né, Ricardo? Isso. Eu digo, não, não quero ir não, pro céu não, mas eu quero viver bem aqui, tu, Ricardo. Com certeza.
O bom é aqui. O bom é aqui, né, papai? É, é. O bom é aqui, Ricardo. É aquela... Não, e eu já falei. E eu já falei que eu não quero ir pro céu, tá bom? Pro paraíso lá. Isso. E nem quero ir pro inferno. Eu posso escolher? Onde é que a gente fica? E aí, onde é que a gente fica? Ricardo, se tiver assim, eu digo assim, me bota num lugar que tenha cachorros, gatos, uma plantação pra me plantar e comer. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom pra tu? Com certeza. Pra mim também tá. Então pronto. Então, aí os evangélicos, nem porque a gente é pro céu. Da boca da onça. Da boca da onça. Por quê? Se esse escrito for pro céu, filhinho, o céu eu tá dizendo aqui... Eu não quero estar lá. Oh, deixa eu falar. Tu quer estar lá? Eu também não quero, não. Deus me livre. Quero, não. Né, cara? Oxe, quero Deus nada. Me livre. Quero não. Então, pronto. Então, se existir esse céu aqui, eu não quero. Eu vou pedir a Deus. Eu digo, Deus, me tire desse negócio aí, Deus. Me tire desse sistema. E tu, Ricardo? Com certeza, eu... Bote eu e Ricardo no... assim, ó. Por aí. É, deixa a gente ser o quê, né, Ricardo? Entendesse? Então, é, aí muitas pessoas... Ei, você tá zambando. Olha, Ricardo. Eu fiz um post lá no meu Facebook. Aí veio um pastor, cara. Um pastor. Um pastor. Eu não tava zombando de ninguém. Eu só disse que ia dar um óleo de peroba ao pastor que tava pedindo... 8 milhões! 8 milhões! Tava pedindo. Eu disse, eu vou dar um óleo de peroba pra ele. Passa na cara. Ah, cara, o pastor não gostou não, viu? O pastor não gostou não. O pastor disse assim, eu não aconselho você estar zambando e mais de um homem de Deus e não sei o que, mas rapaz... Coragem, dizer que você é um homem de Deus. Coragem! Um bandido desse... Entendeu? Pior do que um pai de família que rouba um prato de comida, ou um frango, um feijão. Pior, é pior esses bandidos aí que estão de terno, falando de política, né, um pouquinho. E esses daí que estão na igreja roubando as pessoas, né? Muito bem. Porque eu já vi, né, em redes sociais, já vi até pessoalmente também, as pessoas, aí eu vou dar tudo que Deus vai me recompensar. Vai, espera. Espera pra tu ver o que tu vai comer. Tem gente que dá o seu salário todinho, chega no final do mês, tem nada pra comer. E fica esperando Deus. É triste. Pelo amor de Deus. E o pastor na casa dele, ó. Bem de boas. Comendo o do bom e do melhor que era pra aquela pessoa ali. E ele lá comendo do bom e do melhor. Aí, quer dizer, né, Ricardo? Aí eu penso assim, que se religião fosse boa... Se religião fosse bom, eles, primeiro, que eles não faziam... Não, pra começar, pra mim, congregai-vos. Na Bíblia, tem aqui, congregai-vos, irmão, um com os outros. É isso aqui que a gente tá fazendo agora. Uma conversa, né? Né? Eu tô congregando com ele. Estamos falando de quê? De Jesus, de pai e bola, tá. A paz, né? A paz, é a paz. Eu não quero guerra com ninguém. Então, é isso que eles não entendem. E de você vai pro inferno, como minha mãe fazia. O Ricardo conheceu minha mãe. Ela fazia, você vai pro inferno e eu vou pro céu. Isso existe? Isso não existe, Ricardo. Não. E outra coisa, como é, eu vou pra igreja, aí eu estou, ah, estou salva, estou no céu. Eu estou salvo, estou no céu, gente. Glória a Deus, aleluia, camará, mexai. Labachuras e cantaramanais. Olha, labachura. Aí quer dizer, aí meu pai, vamos dizer, eu estou salvo não sei o quê. Aí meu pai não está salvo, aí meu pai vai pro inferno. Aí eu vou estar lá no céu olhando que meu pai foi pro inferno. Já vi isso. Ei, cara, o que é que tu acha um negócio desse? Deus me livre. Entendeu? Acho... Então, não, mas você não... É, Deus vai tirar o seu pensamento, que você não vai saber quem é quem não. Oxe, e faz sentido um negócio desse? Fica, e você? Se o meu pai não tá no céu, ele vai estar tá onde? Faz sentido um negócio desse? Se a gente tem consciência que a gente tem pai, tem mãe, tem irmão,
Né, Ricardo? Isso. Como o Ricardo também tinha um irmão que era parecido com o meu, né? Que eu já contei a história. Parecido com o meu, né? Agora, por quê? Nós temos consciência do que é bom, do que é ruim. Do que é bom, do que é ruim. Não tem nada de revelação de dizer... Ai, fulano, você vai morrer. Porque a pessoa já tá nítido ali. Que a pessoa está metida numa teia, vamos dizer assim, numa teia. E, Ricardo, se meu irmão tivesse me escutado, ele estaria aqui. Ele estaria aqui. Vivo nesse momento. Estaria ou não estaria? Com certeza. Estaria. Porque falta de conselho não é, né? Né? Como você sabe que ele morou aqui, onde a gente estamos, ele morou aqui. Eu dava todo o apoio a ele, todo o carinho, todo o amor. E ele não me escutou. Oh, não, não vai pra ali, não vai pra ali, não se mistura, não sei o quê. É simples, não tem nada de... Tá, Deus, não sei o quê, que bababá, que ele foi pro... Não foi, não foi, eu não acredito que meu irmão foi pro inferno. Você acredita que o seu irmão foi pro inferno? Não, não acredito. Pronto, também mataram o irmão dele. Você acredita, Ricardo, que seu irmão está no inferno? Não! Não! E nem o meu! E nem o meu! Pronto, é simples assim. Vamos lá, né? Aí, Ricardo, tem lá na Bíblia. Tem aqui. Se você quiser ler, tá aqui. Depois a gente lê. Né? Olha só. Preste atenção. Aí, vamos dizer, eu criei você, tá bom? Eu criei você e criei outro. Eu criei você e criei outra pessoa que tá na minha frente aqui agora. Imagina aí. Imagina, vai. Aí eu sou Deus, né? Aí criei Ricardo e criei outra pessoa. Vamos lá. Aí eu digo, ei, eu quero manjares. E aí? Eu quero manjares. Agora, Ricardo, tu imagina um Deus que criou tudo, criou seres humanos, criou isso, criou aquilo. Ele precisa do negócio, de uma carne queimando pra subir pra ele? Não, nunca. Não precisa disso. Porque ele não foi ele que criou tudo. Pra que ele iria pedir isso? Não é? E isso aí? Faz sentido pra tu, Ricardo? Não. Estudou na Bíblia. E foi, Ricardo, estudando a Bíblia que eu saí dessa loucura. Que isso não existe. Quem criou isso aqui foi homens. Homens. Agora, não é que uma pessoa vai dizer assim, ah, que não existe Deus, que nada existe. Não, pra mim também isso não faz sentido. Porque o mundo é lindo, é belíssimo. Lugares belíssimos. Cachoeiras lindíssimas. O mar é belíssimo. O ser humano é lindo. Até tu não fazer mal a mim, porra. É verdade. Hein? Mas, assim, né? Tem algumas pessoas que também são bonitas por dentro e por fora, né? E tem algumas que são feinhas, como... Ó, Ricardo me conhece. Mas é bom por dentro. Ricardo me conhece pessoalmente. Eu sou feia, eu sou feia, pô. Eu não acho. Olha, o Davi tá me enganando. Que ele quer jantar. Ricardo vai jantar comigo. Olha, o Davi tá dizendo que eu sou bonita. Aí pronto. Aí, mas... Justamente é isso também. O ser humano, a pessoa, é a essência da pessoa. Tudo bem, né? Agora, se a pessoa for bonita e bonito por dentro, bonito por fora, é melhor ainda, né, Ricardo? É, certeza. Ai, pai, é, tá vendo? Aí quer dizer, aí Deus diz assim, ei, eu quero manjares, né, Ricardo? Eu quero manjares, bora. Aí lá vai Caim, deu dele, e Abel deu dele. O de Abel foi um bezerro, né? Um novilho, negócio lá, um novilho, novilho! E o Caim deu frutas e verduras, né, Ricardo? Frutas e verduras. Aí eu que criei, eu vou querer os dois, eu vou não? Certeza. Oxê, é agora, papai. Chega pra cá.
né? Muito obrigada, meus filhos. Mas pra que eu iria querer se eu criei aquilo? Né? Eu não criei. Mas não, ele não gostou não, viu? Ele não gostou não, Ricardo. Ele não gostou não da de Caim. Esse né, não gostei não. Gostou da de Abel. Ah, foi. Gostou da de Abel. Aí ele não gostou da de Caim. O que foi que aconteceu? Ele já sabendo do resultado, né? Que tá aqui na Bíblia. Caim foi e disse, ah, é, né? Gostou não, né? Eu vou te matar. Aí foi e matou o irmão. E daí se deu Caim matou Abel. E daí se deu... Caim matou Abel. Né? Tudo bem. Tem gente que acredita, eu não acredito. Isso aí foi... Não acredito. Baboseira, porra. Aí quer dizer, aí lá vai, né? Aí Deus bota uma marca na testa de Caim, pra ninguém fazer mal a Caim. Que bosta. Abel, tomou no tomou na tarraqueta. E que ainda viveu, teve filho, casou, teve filho e teve uma vida muito boa, meu amor. Quando foi? Valendo a Bíblia? Aí quer dizer, Ricardo? Aí vamos lá. Aí quer dizer que um Deus desse é bom? Faz sentido pra tu, Ricardo? Não. Totalmente contraditório. Contraditório, Ricardo. É contraditório demais, tá vendo? Aí os crentes falam o quê? Deus é bom o tempo todo Deus é bom. Da Bíblia o que fala aqui? Sim. É? Nunca. Esse Deus que fala aqui, todas essas coisas, não. Por que, Ricardo? Repito, eles só falam, Ricardo, o que convém a eles. O que convém a eles. Não, vamos ler isso aqui. Não, por quê? Porque a Bíblia, ela foi escrita por homens falhos. Não tem nada de inspiração de Deus aqui, não, Ricardo. Certeza. Por quê? Por que, Célia? Não tem. Porque se tivesse, não existiria erro. Certeza. E no entanto tem. Então vamos partir. Se Deus fez... Vamos partir daquele versículo. Se Deus fez o homem, façamos a... Aí ele tem dizendo aqui no começo da Bíblia. Uhum. Viu Deus e pai bola. Aí Deus disse assim, façamos nós. Ele estava falando com quem? Eu acho que com ele mesmo, né? O homem, como é a nossa imagem e semelhança. Então, quer dizer, o homem é falho e ele sabia que estava criando... Vamos dizer assim, né? Vamos supor. E ele sabia que estava criando uma coisa falha. Então, partindo desse pensamento, ele é falho. Isso. Dá nos entender isso, não é? Dá entender ou não? Dá. Certo. Certo. Certo como a luz do dia. Né? Aí, não, Deus é bom o tempo todo, não sei o que, Deus é bom, não sei o que, não sei o que. Sim, aí quando morre um crente, Ricardo, foi pra glória. Espera, glória. É, Ricardo, foi pra glória. Oi. Eita, oh, glória. Oh, glória, lá, basuras de canta da Manás. Foi pra glória. Quando morre um ímpio, vamos dizer que sou eu ou Ricardo... Foi pra onde, Ricardo? Pro inferno. Pro inferninho, né? Igual eles falam. Já pensasse numa coisa dessa. Aí, tem aqui, né? Olha. Isaías 45, 7. Olha. Isso. Eu formo a luz e crio e faço a paz. Tá bom? A guerra e a paz. E crio o mal. É, e crio o mal e faço a paz. Eu, o Senhor, faço todas essas coisas. E aí? Então, ele é o yin yang. Isso. O bem e o mal. Porque... Ele é o bem e é o mal. Que tá escrito. Eu tipo assim, onde? O que é que eu acredito? Se eu fizer o mal a você, eu faço mal aqui a você, eu vou te dizer um negócio, cara. Se eu não pagar nessa, na próxima. Na próxima? Não tem como. Não tem como passar em branco. Não tem como passar Isso. em branco. Porque se Ricardo é meu semelhante, é o meu próximo,
né? Como é que eu vou fazer o mal a você? Se eu estou fazendo a mim mesmo. Não é, Ricardo? Uhum. Se você fizer o mal a mim, eu te mato. Tá vendo? Isso foi uma ameaça? Uma ameaça? Tá vendo? Não, não. Brincadeiras à parte. Aí quer dizer, aí Ricardo faz o mal a mim, eu tenho também capacidade de fazer mal a ele. Certeza. Eu posso pegar uma arma aqui e matar Ricardo? Posso ou não posso? Posso. Posso. É. Eu posso pegar uma pessoa dormindo e matar também. Certeza. Na covardia. Posso. Mas eles dizem que só quem tira a vida é Deus. Não, eu também tiro. Certeza. Ricardo também tira. Só é querer. É ou não é? É ou não é? Misericórdia. É ou não é, Ricardo? Então, isso pra mim não existe. E pra tu, gato? Também não. É. Espero que vocês... se algum crente, né, Ricardo, porventura, vê esse vídeo daqui um ano, daqui 2 anos, ou 4 anos, 5 anos, 10 anos. E que, assim, né, peraí que falhou aqui um pouquinho, mas tipo assim, a verdade é, pra ele é da Bíblia, é dele tá na igreja, então isso é sua verdade absoluta pra você, pra mim não é. Então, respeita a minha... Como é que é o nome? A sua decisão, isso, o seu pensamento. O que eu penso. E eu também respeitaria a sua, né? Se você acredita nisso, parabéns. Mas eu não. É, com certeza. digo mesmo, Ricardo. Se você acredita, parabéns pra você. Agora, quando eles pegam uma pessoa que não acredita, não tem amor, não existe amor, Ricardo. Isso. Entendeu? Então, só com os irmãos da igreja. Exatamente. Então, é umas pessoas que me fazem também, Ricardo. Cada dia mais, eu não querer isso pra minha vida. Isso. Eles mesmo... Nunca mais na minha vida. É. Eles mesmos é que nos afasta. Certeza. Né? Que a gente não quer saber desse negócio aí, não. Né? Porque se eu precisar de uma religião pra ser uma pessoa melhor... Só tá lascado. Tá, né? Lascado. Então eu sou um lixo, né? Porque eu não preciso de religião, Ricardo. Eu não preciso de religião pra saber que eu não posso fazer um mal a você. Eu não preciso de religião pra... Tipo, eu sei o que é certo e o que é errado. Isso. Todos nós sabemos, né? Eu sei. Aí, outra coisa que eu não concordo, Ricardo. Se você tá sofrendo, Deus tá te provando. Deus prova ninguém, Ricardo. Não. Deus prova ninguém, gente. Então, automaticamente, Ricardo, ele está dizendo que Deus não sabe de tudo. Isso. Que Deus não pode tudo. Né? Pensa direitinho. Deus tá te provando. Deus mesmo não tá provando, não. Ele não sabe de tudo? E pra que ele tá me provando? Pra ver se eu amo ele. Olha, que doidice, que loucura é essa, hein, Ricardo? Que Deus narcisista é esse, gente? É, narcisista, né? Se tu não me amar, tu vai pro inferno. Isso não é amor? Vixe, ia falar besteira. Eu posso falar, lasque? Tomou no cu. É ou não é, Ricardo? É, gente. Então isso não faz sentido pra mim. E nem pra mim. E nem pra Ricardo, e nem pra muita gente. É. Tá bom? Mas se faz pra você, continue. Se você tá feliz, continue do jeito que você tá, né? É verdade. Eu não acredito, eu não quero religião em minha vida pra me atrapalhar, porque assim, né, eu perdi muitas oportunidades que eu teve em minha vida, que eu poderia ter deixado de ir pra igreja pra me sair com meus amigos, pra mim ter um momento com a minha família, passar um ano novo, porque a maioria deles querem que a pessoa vá pra não sei aonde, pra passar na igreja, né? E perdi muitas oportunidades dessa que eu tinha de passar com a minha família e fui pra igreja. E jamais eu farei isso. Beijo. Então, Ricardo, doeu, Ricardo? Não. Foi delicinha? Foi muito bom. Você nem sente que passa esse tempo todinho. Entendeu? Então eu quero agradecer aí a todos vocês.
Né, Ricardo? Um beijo, gente. Um beijo e aquele abraço, né? E até a próxima. Que tchau. A gente volta com toda a gota serena. Tchau, gente. Tchau. Beijo. Arrasou. Papá fica enganando a menina, né, Ricardo? É, a gente não.